Mantenha a área e as bombas protegidas. Alô, alô. Teste liberado. Pega aí. Vou deixar de acordo. Tá vendo isso? Olha o drone que eu consegui. Ratila foi ligada. Mais 10 segundos. 5 segundos e contando. Protegendo a parede! Os inimigos localizaram uma bomba. Dispositivo ok. Repondo carregadores. Tô certo, dá até baiô. É, tô certo, dá até baiô. Já tá paradão. Mantenha a área e as bombas protegidas. Dispositivo ok.
10 segundos. Dispositivo a postos. Instalando barricada na... Só mais 5 segundos. Hora de passar. Os inimigos localizaram a bomba. Fala para a ação hostil. Visual com os inimigos. Terceiro andar. Defenda a localização das bombas. Proteger suas bombas de serem desativadas pelos inimigos. Pegando cartucho!
acharam uma bomba. Você sabe o que fazer. Acertei o drone de frente. É nosso. Que foda. Consegui um drone muito fácil. Comunicado. Os inimigos localizaram uma bomba. Repondo o carregador do alvo. Tô zerado. Plantando explosivo C4 reforço. Pega um agente inimigo vivo. Oh, rapidez foda. Missão bem sucedida. Pô, agora não dá pra ir de muso, né? Caralho. Então vou de fuso. Se não dá pra ir de muso, eu vou de fuso. É, rapaz. Tô massa. Eu não sei qual foi. Ah, tá. Comei um chocolate aqui da Ligando. Um chocolate. Não, esse não. Passou. Precisamos encontrar a bomba. Eita, um pouco café, eu lembro, caralho, mano. O cara já não sabe nem que porra de mapa ele mesmo. Mano, fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Que? O seu drone achou uma bomba. Clunch. Mirazinha. Tem palquezinha. Inserção em 10 segundos. Caralho! Inserção em 5 segundos. Mira, filha da puta. Vá até a localização da bomba e desative-a. Tá, tô difuso, né? Vamos subir aqui. Legal. Agora tá com mais vida pra você entrar pra cima, né? Plantando bomba de cluster. Bomba de cluster ativada. Ah, foi tudo já. Começou a fazer, cara. Pô, não peguei nada. Nem gadget, nem nada. Caralho.
drone. Eu acho gostoso aqui, cara. Tá com medo. Mira não colocou a mira aqui, cara. Plantando, mano. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Pô, se dá pra não me vir, cara. Tem um agente aliado restante. Quem é o restante, caralho? Puta merda, cara. Missão fracassada. Caralho, mano. Porra. Caralho. O cara entrou com tudo no bombe, mano. Não entendi, será que eu... Não, eu fiz merda, mas eu fiz merda. Mas porra, o cara entrou com tudo, mano. Poxa, que eu cheguei e falei, caralho, tá defusando aí. Porra, tá defusando, caralho. Como assim tá defusando? Ah, puta merda, tá defusando. Caralho, mano. Porra, foi essa. É, mas não sei se eu repito o fuse. O de jacão. Ali a puta da loja. Ficou pequena. Tá legal. Tuturo. Turo duro, tuturo. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Bom, ainda precisa ganhar uma. Ou. Acho que mais uma. É noite. Ai, Egg, filho da puta. Deixa eu mandar e agora. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você deve localizar e desativar uma bomba. Fazer uma granada aqui, não é possível. Da porra da calha. Olha, eu tá de fuse, caralho. Atirando uma granada flash. Filho de uma puta. Joga pela fuse, caralho. Porra! Eu jurava que chegava lá, jurava que chegava. Mas foi bonito o tiro. Foi bonito, mas jurava que chegava. Será que tá dando nele, cara? Tu! É, não deu, não rolou. Tá muito longe. Ai, muito burro, caralho. Na nuca! Delícia. Nosso parceiro tá ali em cima.
Bora, parceiro. Você derrubou o desativador. Tá, um pouco mais tarde. O desativador foi protegido novamente. 20 segundos, acho. 20 segundos. Ah, não tá me vendo, né? Puta merda. Restam 15 segundos. A caixa tá em 20 segundos, mano. Morra, não dá pra ver essa porra. 10 segundos. Ai, que legal. Aliados neutralizados. Bonito. Aí se a gente pudesse, eu vou ficar muito chateado. Vou ficar profundamente chateado. Vou passar do mesmo jeito? Vou, mas eu não vou ficar chateado. Nossa, raro. Meu Deus, tá puxando a gente, coroio. Qual foi a forma idiota? Ah, foi. 12 de longe. Parabéns, mano. Mano, mas eu jurava que chegava esse coroio. Fusão. Será? Vou pegar. Ela me dá sorte. Ela me dá sorte. Ela me dá muita sorte, essa arma. Muita sorte. Caraca, mano, eu vi a luzinha do meu PS4 de jurava aquela luzinha do drone, eu tô ficando doido já, chegando muito no Rainbow. Precisamos encontrar a bomba. Tá, já foi essa bomba aqui. Já foi aquele bomba que era no terceiro andar. Dá pra ver isso aqui, ó. Vou fazer essa bomba aqui agora. Na cozinha aqui, ó. Né? Não? Tá bom. Não é não. Agora eu não sei o que vamos ver. Não tem nem ideia. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Ih, aquele bombe. Filho de uma puta. Tá tudo aberto, cara. Ai, socorro! Ai, socorro! Ai, socorro! Ai, ai! Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi protegido novamente. Tem Rome? Não, tudo âncora. Tudo âncora não, tudo não Rome. Eles são todos não Rome. Bora. Tá, mais 20 pelo menos. Pelo menos foi aquela vez que veio 000, meu cu. Meu cu é 000. Meu cu é 30. Porra. Lago... Ah, morreu, tá morrendo. Não, os caras lagos desceu, mano. Lá pelo caralho. O desativador foi recuperado. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta que pariu. Porra de uma mira ali, caralho. Plantando bomba de cluster. Bora, meu amigo capitão, preciso que tu entre. Ativando o réu. Plantei o dispositivo de repulsão. O desativador não está mais sob sua guarda. Lindo, bonito. Deixa eu saber, cadê esses caras? Cara? É isso que eu vou saber, cadê esses caras? Onde esses caras estão, velho? Tem um tacadinho aqui, não sei o nome. Ah, eu vou ter pingado. Ah, mas esse... Esse aqui não é muito inteligente. Agora que parece. Vai lá, capitão, entra lá. Leva a bala primeiro aqui, ó. Isso aí, valeu. É muito apertar. Carregando. O desativador está seguro agora. Cara, joga aquela de Amiag. Esse filho de uma puta, cara. Claymore pronta. Nossa, que liberado, né?
Ora, planta mesmo, meus garotos lindos, maravilhosos, gostosos. Planta esse caralho. Desativador foi protegido novamente. Eu vou plantar o cu de vocês, porra. 10 segundos. Mas que porra é essa? Planta, caralho. 5 segundos restantes. Porra. Porra. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Pô, eu atirei na frente do cara e ele não recuou. Ah, realmente ganhamos, ei, legal. Vou postar isso aqui, essa aqui eu posto, hein? Essa aqui eu posto. Caralho, velho. Ah. Eu fui primeiro! Bum. Ricardo, fique orgulhoso de mim, Ricardo. Eu mereço seu orgulho. Puta que pariu. Nossa, eu tô com muito sono, que horas são? 0.8, que legal. Voltei pra Obrose 2, merecidíssimo. Sou pica. Pou. 386, eu mereci cada credibilidade desses aí. Cada unidade de credibilidade. Ó, vomitar só pegar, hein? Ah, não vomitei não, vai tomar no cu também.